no João Vitor do STKF, Rambo Kusanagi. Ó, o Kusanagi. Kusanagi tá aí, ó, torcendo pra ti, filho. Vamos que vamos. FT3, tá? FT3, final da Losers. O campeonato tá acabando, acho que mais uns 20 minutos talvez a gente termine o campeonato. FT3, vamos que vamos. É, agora aquela revanche, eu não sei, viu, cara. Fair play aqui dos dois jogadores. E tá valendo. FT3, aí final da Losers. Losers Finals. Silvério já abre aí com o jogo de Fireball. Já tomou o primeiro anti-air ali com o chutinho da Chun-Li. Muitos dizem que é o melhor anti-air do jogo, até porque dá chance de fazer o cross under. Vamos lá. Ah, eles estão estudando, né? Vamos ver como vai ser o momento da partida. Já toma o primeiro CC agora, Horde de Margem. Silvério que é bucheiro, hein, mano? Olha, lá vai tomar o BNB. Tá de suporte, já tá o Corner Carry. Defendeu bem rápido, mas é menos 3, menos 2, não tem como punir. Bom reverso do Hajima. E já foi pro Tatsu Forte, Air Tatsu X ali, com o Ford Throw. Dois overhead, Radimarzo teve o Crouch Fierce, aliás, o Crouch Medium Punch fez o Overtrigger, tá na pressão agora, mas não tinha vida mais pra trabalhar seu round. E o Silvério acaba levando o primeiro round. Round 2. Fight! Abrindo aí, Silvério de novo com o Square Tatsu X e Ford Throw. Olha só que boa punição no V-Skill do Radimarzio. Agora tá no canto da tela, vai ter que fazer o SBKX. Acabou dando um trade, foi a favor dele porque ele conseguiu sair do canto. Radimarzio pegou um low forward, ele não deu certo, mas tá bem. Lembrando que eles já são top 3, tá? Esses dois aí já vão de alguma forma receber algum tipo de premiação aqui. E a gente tem lá na Grand Finals o Robinho esperando o vencedor dessa disputa pra gente fazer a Grand Finals. Robinho que jogou muito com o Silvério aí na final da Winners. Olha que crush counter no Hajima. E agora vai ser punido e vai fechar. Silvério vai fechar porque teve setup ali de safe jump, né? Hajimarzo subiu no SBKX, mas acabou conseguindo defender o Silvério. 1-0 Silvério no Warriors of Pandemonium. This is the sixth win for player two. Round one. Fight. Vamos lá para a segunda partida. 1-0 pro Warriors of Pandemonium Silvério em cima do RTN Radimarzio. Bom Ford Throw. Olha ali, fez o Tatsu pra atrasar um pouco, né? O anti-air deu certo. Tá na pressão o Silvério. Silvério tá pressionando bastante o Radimarzio. Overhead. Olha ali, entrou o soco médio agora. Errou de novo o Radimarzio. Tá brigando com o controle, provavelmente. O Silvério também errou a punição. Tatsu agora vai punir. Boa punição agora com o fraco. Foi pro SBK. Pelo menos saiu do canto da tela, né? Mas já tá perdendo o life lead, o Radimarzio. E low forward, Hadouken. Mais um round aí pro Silvério. Radimarzio não tá conseguindo aí fazer uma adaptação da pressão. Pressão forte do Silvério. Sabendo sair do anti-air da Chun-Li. Olha aí. Fez um neutral jump com um chute forte, né? Interessante, não tinha visto isso ainda. Acabou dando certo aí. Ele que usa bastante os pokes do Char, né? Em todas as situações. Galera do chat aí, um abraço, viu? Obrigado mesmo por vocês estarem acompanhando. Aliás, deixa eu ver quantos viewers a gente está. Se a gente ainda manteve aquele tanto de viewers. 64 viewers. Muito legal ter os 64 viewers aqui com a gente. Galera, se você não seguiu ainda o canal do RTN, clica naquele coraçãozinho lá, segue o canal do RTN para dar uma força pra gente, pra comunidade, pra gente continuar fazendo esse trabalho aí pras equipes, pros jogadores. Valeu mesmo por vocês estarem aqui com a gente. Tatsu forte ali, 3 frame, né? É rápido demais, parece uma bala. Bomba em reverso ali. Chun-Li tá estourada, pode, né, causar uma pressão aí. O Silvério tá um monstro, cara. Tatsu e Chores forte, 2-0 Silvério. É, não tá dando pra Radimarzio, a pressão tá muito forte. 2-0 pro Warriors of Pandemonium Silvério, com uma certa facilidade aí no Radimarzio. Vamos ver como o Radimarzio vai encarar essa última luta, se ele vai ter respostas aí pra essa pressão do Ken. Do Silvério, que tá muito forte.
Olha, entrou o passo, tentou fazer o combo, né? Fazer o hit confirme, não deu certo. Agora foi um bom anti-air do Hadmarza, não tinha a barrinha pra estourar. Ih, foi, olha lá. Airlex. E a partida agora tá mais, briga de pouco, né? Mas já conseguiu um jungle aí, o Silvério tentou fazer o time, não deu certo. Hadmarza com crouch médio, um punch, estourou o V-Trigger. Wake up shot smash, não? É, tem que, às vezes tem que subir, é bom mesmo. O jogo tá bem disputado agora, mas ainda assim o Silvério tá no life lead. Vai soltar magia e vai aproveitar essa vantagem na vida. Ótimo jogo do Hadmarza. Fez a sub com a punha rasteira. E agora entrou o soco forte. V-Trigger vai punir forte, hein? Arrancou muito dano. Overhead ali, boa defesa. E a preto. E acaba tomando o crouch fist. Tava apertando o botão, provavelmente. Match point pro Silvério. Wars of Pandemonium Silvério, hein, pessoal? E aí, Shinan, beleza? Olha, já tomou a sweep ali do Hadmarza, o Silvério. Silvério, cara, Silvério tá no seu match point pra ir na final contra o Robinho. E a gente vai ter uma reedição daquela final que foi excelente, né, cara? Aquela final maravilhosa. Low forward com o Hadouken. Olha que chute fraco pra cortar ali, né, o crouch medium punch da Chun-Li. Controlando muito bem agora o Silvério essa partida. E tá na pressão, hein? Olha, esperou bem. Os dois jogadores de respeito. V reversal agora do Silvério. Ótimo jungle ali no neutral jump do Hadmarza. E agora vai vir Kikoken X. Boa saída agora, né? Do Silvério, cara. Usando muito bem o Tatsu Forte. Olha ali, vai mudou de lado. Errou o BNB. Vai ser punido. O target ali é menos 6. Dá pra punir legal. E agora vai punir. Puta, o Hadmarza dava pra ter fechado essa partida provavelmente. Mas eu acho que ele quer guardar a barrinha, cara. Ele acredita ainda que ele pode guardar. Não conseguiu fazer o... E agora aqui vai vir em boa defesa. Devia ter gastado o Hadmarza. E aí o Warriors of Pandemonium Silvério acaba levando. E parabéns, Hadmarza, pela participação. Ele é outro cara que veio de Campinas e foi longe. Parabéns mesmo, Hadmarza, representando a RTN. E pegando o terceiro lugar, Hadmarza. 3-0 aí pro Silvério. E agora, pessoal, vamos chamar o Patos Robinho